Olá, seja bem-vindo ao TRT das Gerais, um programa da Justiça do Trabalho de Minas. Hoje vamos mostrar quais são os limites na hora de contratar um aprendiz. Você sabe o que significa erga omnes? Esse eu não sei, não. Nossa. Parece ser latim. Belo Horizonte sedia o 3º Congresso Nacional de Direito Sindical. E no quadro Tradição e Trabalho, as bonecas de pano produzidas na cidade de Pedro Leopoldo. Tudo isso agora, no TRT das Gerais. A lei proíbe o trabalho para os menores de 16 anos. A única exceção é o contrato do aprendiz, a partir dos 14 anos. Como nesta idade eles estão em fase de formação, não é qualquer trabalho que pode ser realizado. A legislação impõe limites rigorosos para não prejudicar o desenvolvimento dos jovens. Veja na reportagem de André Salles. Oferecer estrutura e acompanhamento para que o menor aprendiz possa entrar no mercado de trabalho sem deixar de lado as atividades educativas. Este é o papel da Associação Profissionalizante do Menor, ASPROM, que atende 3.600 adolescentes em Minas Gerais. A gente tem tanto auxiliar de escritório, temos auxiliar de alimentação, auxiliar de informática, da área da saúde, né? Então a gente tem várias modalidades de aprendizagem com conteúdo diferenciado de acordo com essa área. O adolescente, ele tem uma avaliação de desempenho. Então essa avaliação de desempenho é feita toda uma avaliação da assiduidade, da pontualidade, dessa questão do aprendizado, do interesse, né? Então a gente trabalha muito isso porque é a porta de entrada para o mercado de trabalho. Por meio da ASPROM, as jovens Anália e Stephanie tiveram a primeira oportunidade no mercado de trabalho. As menores aprendizes esperam aproveitar a experiência ao máximo para se firmarem de vez no mundo profissional. Está sendo uma oportunidade ótima, porque a ASPROM dá a oportunidade de ter um primeiro emprego, porque quando a gente é menor de idade, fica mais limitado você conseguir um emprego. E a ASPROM abrir essas portas para a gente é muito interessante. Aqui a gente tem a instrutora, que ela é responsável pela gente, e ela vai ensinando a gente sobre a ética, sobre arquivar, tudo isso que a gente passa lá, ela ensina aqui. A legislação determina que as empresas contratem um número de aprendizes que varia de 5 a 15% do total de trabalhadores. No entanto, é preciso observar as limitações impostas neste tipo de contrato de trabalho. Ele tem os mesmos direitos de um trabalhador normal, mas existe as especificidades da lei dos aprendizes. Ele não pode trabalhar no horário noturno. Ele também não pode trabalhar em condições insalubres e perigosas. E também há uma limitação da jornada. A jornada do menor aprendiz é de 6 horas, não podendo ser prorrogadas. Uma rede de lanchonetes não observou a legislação e permitiu que uma menor aprendiz tivesse acesso a locais insalubres, como a câmara fria. A juíza responsável pelo caso condenou a empresa, depois da perícia constatar a irregularidade. No caso da Justiça do Trabalho, foi feita a perícia, o perito específico, engenheiro do trabalho, foi, verificou e a empresa foi condenada a pagar o adicional de insalubridade. E a periodicidade era uma periodicidade até menor do que para o trabalhador em geral. Mas tratando-se de menor, né, que tem regras específicas e além disso está em formação, o prejuízo à saúde foi verificado. Quem atua na área garante que a contratação de menores aprendizes é benéfica para o empregador e para o adolescente, desde que a legislação seja observada. A aprendizagem nossa, ela permite ao adolescente este ingresso direto, conciliando trabalho e estudo e capacitação. E ao empresário, permite
ele tanto formar o seu quadro de mão de obra futura, como também com uma receita, como uma economia, porque existem vantagens especiais para as empresas que absorvem e que contratam os adolescentes aprendizes. Podem contratar menores, salutar, inclusive, que o façam, né? Devendo obedecer todas as normas de segurança e medicina do trabalho. Agora é hora do quadro O Que Que É Isso? Você sabe o que significa erga omnes? Que isso? O que é isso? O que é isso? O que é isso? O que é isso? Erga omnes, o que você acha que pode ser? Omnes tem a ver com todos, não é? Deve ser para todo mundo. Parece ser de latim, né? Erga omnes. Não tenho a menor ideia. Você me apertou também, né? Nossa, nunca escutei esse nome na vida, não sei, de verdade. Deve ser português. Faço nem ideia. Nossa. Passa a mínima ideia, cara. Esse eu não sei, não. Que isso? Erga omnes, a expressão latina erga omnes, ela indica a validade de determinado julgado para todos aqueles cidadãos que estão numa situação análoga. Ou seja, a partir do momento que um tribunal julga determinado caso com o efeito erga omnes, ele diz que aquele efeito, aquela decisão aplica-se a todos. Ela vale para todo mundo, independente dos sujeitos que estavam inicialmente no processo. Valeria-se, assim, podendo dizer, como uma vinculação daquele julgado para todos, devendo todos respeitarem aquele julgado. O TRT de Minas recebeu a visita do ministro Antônio José de Barros Levenhagen, presidente do Tribunal Superior do Trabalho. Ele acompanhou o andamento da implementação do processo judicial eletrônico, o PJE. Os desembargadores do TRT de Minas receberam a visita do ministro Antônio José de Barros Levenhagen, presidente do Tribunal Superior do Trabalho, durante a reunião do Tribunal Pleno. Apesar da crise econômica que afeta o país, o ministro garantiu que a atividade fim da justiça trabalhista não vai ser afetada. Estamos na expectativa de poder, de alguma forma, reunir recursos que estão alocados para outras atividades, a fim de concentrar naquilo que é mais importante, a atividade fim, ou seja, manter as varas em funcionamento, os tribunais regionais em funcionamento, e o próprio Tribunal Superior do Trabalho. Nós temos que priorizar a atividade fim. O que é a atividade fim? Julgar rapidamente os processos com qualidade para que, ao final, o credor que haja vencido a ação possa receber o que lhe é devido. A presidente do TRT de Minas, desembargadora Maria Laura Franco Lima de Faria, recebeu do ministro a garantia do repasse de verbas da ordem de 4 milhões de reais para o Judiciário Trabalhista Mineiro. Esse é um orçamento que a gente precisava desse reforço, porque senão é o caixa, porque o dinheiro para a manutenção de um tribunal, ele é liberado aos poucos. Então, isso é uma complementação para se chegar até dezembro. Levenhagen participou também da reunião do Comitê Gestor Regional do Processo Judicial Eletrônico. Mais de 92% das varas trabalhistas mineiras já contam com o PJE. E até o fim do ano, a ferramenta vai estar disponível em todas as varas, garantindo ainda mais agilidade na Justiça do Trabalho. O processo judicial eletrônico, hoje, ele é uma realidade no Judiciário do Trabalho. É o ramo do judiciário, de todo o poder judiciário, que mais avançou na implantação do processo judicial eletrônico. Para os senhores terem uma ideia, 16 tribunais já estão com 100% de PJE. 8 remanescentes vão completar os 100%, como a terceira região, agora em outubro, novembro. E outros, eu dei o prazo, mediante cronograma que cada regional passasse para o Conselho Superior da Justiça do Trabalho, até o fim do ano ou até o dia 15 de fevereiro de 2016, meu mandato termina no dia 26. E pelas respostas que recebi, todos vão implantar os 100% do PJE até essa data.
O terceiro Congresso de Direito Sindical foi realizado em Belo Horizonte. A desembargadora Emília Facchini, segunda vice-presidente do TRT de Minas, foi homenageada com a comenda Cidadania Sindical. A segunda vice-presidente do TRT de Minas, desembargadora Emília Facchini, foi homenageada no terceiro Congresso Nacional de Direito Sindical, realizado em Belo Horizonte. Ela recebeu a comenda Cidadania Sindical, oferecida pela OAB e pela Câmara Municipal. Advogados, sindicalistas, autoridades e magistrados de todo o país se reuniram na capital mineira para discutir temas como direito de greve, dissídio coletivo e terceirização. O objetivo desse evento é fortalecer cada vez mais, né, o direito sindical no estado de Minas Gerais, porque é o terceiro Congresso Nacional e é o terceiro que conseguimos trazer para Minas Gerais, e sendo, inclusive, pelo que eu percebo, o maior congresso de direito sindical do Brasil. Esse é um momento no Brasil muito especial. Muito especial para o Brasil, para os trabalhadores, para a classe econômica. É um momento de dificuldades, mas ao mesmo tempo um momento de oportunidades, né? De arrojar a luta por conquistas, né? E um momento em que se fala em aprovar terceirização de atividade fim, maioridade penal, redução da idade para o trabalho infantil. E o direito sindical, ele tem uma expressão muito importante, dada a sua natureza de direito coletivo. O direito sindical é também uma expressão muito importante na consolidação da democracia. O Congresso, promovido pela Ordem dos Advogados do Brasil e pelo Conselho Federal da OAB, recebeu cerca de 2 mil inscrições e contou com palestras sobre direito sindical e direito do trabalho. Para a desembargadora Emília Facchini, o evento ganhou ainda mais relevância devido ao momento de crise no Brasil, em que conquistas alcançadas pelos trabalhadores se encontram ameaçadas. As entidades sindicais, elas precisam se unir em prol das conquistas e dos benefícios, não só dos trabalhadores, como também dos empregadores. As entidades sindicais unidas, elas se tornam muito mais fortes. Então, nesse congresso, o objetivo é justamente discutir esses aspectos que hoje tanto preocupam a sociedade brasileira e, evidentemente, sair daqui com um tom conciliador e um tom para se chegar à melhor negociação e aos melhores critérios possíveis para a crise que nós estamos atravessando. No próximo bloco, você confere os destaques jurídicos do TRT de Minas. Vamos falar sobre a importância de homologar a rescisão do contrato de trabalho no sindicato. E no quadro Tradição e Trabalho, as bonecas feitas à mão em Minas são vendidas para todo o Brasil. Não saia daí, daqui a pouco a gente está de volta. Estamos de volta com o TRT das Gerais. Veja agora as decisões da Justiça do Trabalho de Minas com Margarida Lages. Ofensa racial proferida por filho do dono contra a empregada leva à condenação de conservadora. O juiz Antônio Gomes de Vasconcelos, titular da 45ª Vara do Trabalho de Belo Horizonte, condenou uma conservadora a pagar indenização de R$10 mil pelo dano moral causado a uma ex-empregada. Tudo porque, segundo revelou a prova testemunhal, ela foi chamada de negra e macaca pelo filho do dono da empresa, que também trabalhava no local. Lamentando o ocorrido, o magistrado reconheceu que a conduta exorbita o plano da responsabilidade civil e invade a seara do crime de racismo. Ele lembrou que a empresa tem o dever de preservar o ambiente de trabalho e proteger a integridade física,
moral e psíquica dos seus empregados. E para ele, não há dúvidas de que a reclamante passou por situação de constrangimento e humilhação. A condenação foi mantida em segundo grau e as partes entraram em acordo após o trânsito em julgado. O desemprego no Brasil passa de 8%, de acordo com uma pesquisa do IBGE. Muitas pessoas estão sem trabalho por causa da crise econômica. Mas na hora de terminar um contrato de trabalho, é preciso ficar atento. O funcionário com mais de um ano de casa deve homologar a rescisão no sindicato da categoria. Trabalhador, representantes da empresa empregadora e do sindicato da categoria. Análise de documentos fornecidos pela empresa e da carteira de trabalho. Tudo isso faz parte da homologação da rescisão, processo garantido por lei para todo trabalhador com mais de um ano de prestação de serviço. De acordo com este advogado, especialista em direito do trabalho, o trabalhador tem 24 horas para homologar a rescisão, caso o aviso prévio tenha sido trabalhado. Caso tenha sido indenizado, o prazo é de 10 dias. A homologação só não é feita no sindicato da categoria na ausência deste. Se o empregado, na hora da rescisão, disser para a pessoa do sindicato ou para o membro do Ministério Público ou para aquela figura do defensor ou do juiz de paz que não há o pagamento de alguma verba que ele sente que é devida a ele, o que vai acontecer é que serão lançadas ressalvas no verso da rescisão. Mas quais são as vantagens de homologar a rescisão do contrato de trabalho no sindicato? Com a palavra, o advogado do Sindicato dos Eletriciários de Minas Gerais. Sob enfoque social, vejo que o sindicato é o protagonista na defesa desses interesses individuais e coletivos da categoria e cabe a ele zelar pela regularidade da rescisão e funcionar como um primeiro filtro para evitar vícios e fraudes neste ato de rescisão. Até mesmo porque também cabe ao sindicato, neste momento de rescisão, no momento de rescisão, conferir todos os direitos decorrentes de lei e os direitos específicos e suplementares da sua categoria, decorrentes ou de acordo coletivo ou de convenção coletiva de trabalho. Vantagens que o técnico comercial Sérgio Marcos pôde perceber na prática. Foi no sindicato que ele descobriu que a demissão pode ser questionada na justiça. Tem itens que você não consegue entender sobre a homologação e o sindicato está a par de tudo, das condições trabalhistas, então ele te informa toda a possibilidade de perda ou ganho nesse sindicato. Já aconteceu um arrombamento que a gente conversou com a pessoa que nos atendeu, que falou que era empregada doméstica, mas ela falou que não tinha autorização para permitir a nossa entrada. Então nós fomos, nessa vez eram 3 oficiais, polícia, chaveiro, reclamante e tal, arrombamos a porta, e tentou arrombar a porta da sala, estava difícil, fomos para a porta, arrombamos a porta da cozinha. E a gente sabia que tinha gente em casa, então o que, que aconteceu? Os policiais entraram de arma em punho, né, entrando assim, fazendo aquele negócio e tal. E a gente naquela tensão, porque sabia que ia ter um enfrentamento, porque a pessoa estava lá, não permitiu, e a polícia entrando. Aí quando a gente foi entrando, chegamos num quarto, tinha uma empregada com uma criança, um bebê. Assim, mas por que, que você não permitiu que a gente entrasse sem problema? Ah, não, porque a patroa falou que não era para entrar. Aí a gente fazendo a penhora e tal, aí daí uma meia hora chega a sobrinha da executada lá. Ah, mas por que, que aconteceu isso? Eu falo, mas aconteceu isso porque não foi permitida a entrada dos oficiais, a gente tentou negociar. Em meio a tanta tecnologia, muitas pessoas ainda buscam produtos feitos à mão. Uma artesã de Pedro Leopoldo, cidade a 40 quilômetros de Belo Horizonte, mantém viva a tradição das bonecas de pano. Mas não dispensa o uso do computador, não. Por meio da internet, ela consegue vender seus produtos para todo o Brasil. É o que você vai ver agora no quadro Tradição em Trabalho. Música.
pouco barulho, muito verde e um cenário de dar inveja em quem vive nas grandes cidades. Estamos em Pedro Leopoldo, a 40 quilômetros de Belo Horizonte. Este é o escritório de Ilma Brescia, uma artista plástica que encontrou num ofício antigo a oportunidade de criar um negócio lucrativo. Há mais ou menos 5 anos, Ilma decidiu se dedicar exclusivamente à confecção de bonecas. Para criar os modelos, ela usa o conhecimento que herdou da avó e técnicas que aprendeu nesta revista japonesa. E o resultado é um trabalho único, que agrada clientes do mundo inteiro. Quando eu era criança, nas nossas aulas de matemática, na escola, a gente tinha livros que as ilustrações tinham menininhas carregando uma bonequinha. A bonequinha tinha expressão. E eu tinha vontade de ter uma bonequinha que parecia uma menininha de brinquedo. As bonecas industrializadas nunca me chamaram a atenção, engraçado. Aí quando eu fui fazer uma boneca, eu vi a fotografia das bonecas daquela revista, eu fiquei encantada com elas. Hoje as minhas bonecas estão bem diferentes daquelas, elas foram a base. Né? E eu fui transformando na boneca da figura da minha infância. Para comercializar os brinquedos, a artesã usa a tecnologia. Ela tem uma loja virtual e manda as bonecas para onde o cliente quiser. O Facebook também é uma ferramenta útil por aqui. Desde que abriu a loja, Ilma já confeccionou mais de 2 mil exemplares. A loja virtual foi uma coisa impressionante, que a boneca, não sei se por causa, acredito que por causa do diferencial, ela é muito diferente das bonecas artesanais que se vê, geralmente nas feiras e tudo. Então, ela chamou muita atenção e eu bombei de repente com a internet. As campeãs de venda são as noivinhas e as damas de honra, muito usadas em casamentos. Os clientes também podem personalizar sua boneca. Há opções para todos os gostos. Este aqui é o Jack Sparrow, pirata famoso das telas de cinema. A bonequinha preta, a bailarina, o Lampião e a Maria Bonita também são um sucesso. Esta vovozinha vai direto para o Rio de Janeiro. Quem olha as mãos firmes de Ilma ao prender os cabelos nela, nem imagina o trabalhão que dá para chegar nesse ponto. São cerca de 10 horas até o arremate final. As bonecas de feira, que apesar de também serem caprichadas, são bonecas que elas fazem em 10 horas, elas fazem uma série de bonecas. Essa é uma única, que ela é toda trabalhada com a forma dada na mão, não compro nada para aplicar, ela é tudo feito aqui. As bonecas são feitas de estopa, algodão, manta acrílica e esse tecido que parece pele. A lã usada nos cabelos tem tons diferentes para dar aquela ideia de movimento. As roupinhas também são especiais. Tem tecido que veio até da Inglaterra. Tudo para agradar uma clientela muito exigente. Afinal, o preço de um trabalho tão delicado não é para qualquer bolso. Uma boneca de Ilma custa entre R$ 350 e R$ 585. Eu me sinto muito privilegiada. O meu trabalho artesanal, ele conquistou um mercado muito exigente, que paga um valor justo. Então eu posso viver do meu trabalho sem ter que fazer outras coisas mais. Abusei da criatividade assim, né, com a qual eu fui brindada por Deus, né? O TRT das Gerais fica por aqui. Assista as reprises deste programa toda quinta-feira às 10 horas da noite e sexta-feira às 10h30 da manhã, aqui mesmo na TV Justiça. Você pode acessar a nossa programação no site trt3.jus.br. Também estamos no YouTube, Facebook e no Twitter. Semana que vem a gente volta com mais notícias de Minas. Até lá!